Até eu passei um vídeo no TikTok esses dias é, sobre o meu império romano. Uhum. E aí eram umas cenas do Aiden e da Carrie, hum. porque eu sou team Aiden, entendeu? Big, não dá. Tipo assim, eu também sou team Aiden, só que a Carrie sempre foi tão ruim com ele. Ruim, ruim, ruim. Isso não me deixa, tipo, ver eles juntos, sabe? Eu me sinto mal por ele. Uhum. Às vezes a... O clique vai estar nos detalhes de um produto que de repente não vai ser inovador, mas a forma como ele vai ser apresentado. Eu acho que hoje em dia é muito sobre o cenário que aquele produto vai performar. E eu acho muito importante também. É um processo que todo mundo que tem marca que empreende é tu crescer principalmente um produto que tu veste né é crescer de acordo com a, como as clientes vão crescendo também é mais um daqueles tópicos já ah, eu vou criar a marca com pilares com valores Exato. focando numa dor muito específica que eu não tô achando e também esperar a hora perfeita gente nunca vai ter a hora perfeita quando se fala em empreendedorismo assim oi bem Oi, Vinches. Oi, Vinches. Oi, Vinte. Meu nome é Bia Félix e esse é o Vinte Poucos Podcast. Não esquece de seguir o 20 antes da gente começar no Spotify e se inscrever no canal. Primeiro, você cria um produto inovador, nunca visto antes. A partir disso, você desperta nas pessoas a necessidade de ter esse produto. Depois, através da comunicação da sua marca, você convence ela de que ela precisa desse produto. Mas e quando o ovo vem antes da galinha? Vamos fazer o caminho inverso. Suponha que você seja uma influenciadora. Geralmente você mostra a sua rotina, onde vai, o que faz e o que veste. Você começa a vestir diversas vezes a mesma blusa e começa a receber várias perguntas de onde seria aquela determinada blusa. Mas ela foi só um recebido que você ganhou uma vez. E não está ganha tá ganhando todas as vezes que comunica aquela peça. E se, ao invés disso, você criasse uma blusa de modo que sabe que sua audiência gostaria e usasse ela repetidamente, podendo lucrar todas as vezes que comunica você? Esse novo mercado, não tão novo, significa a criação de uma marca a partir de uma personalidade. Ao longo dos anos, nós vimos alguns exemplos. Por exemplo, o Richard Branson com a Virgin, que tem a Virgin Airlines e Virgin Mobile, enfim. A Emily Wise com a Glossier e o Elon Musk com o Tesla um exemplo bem polêmico. E a gente sabe que de fora pode parecer algo natural criar uma marca a partir de quem você é. Mas, para além dos muitos pontos positivos de criar uma comunidade em torno da sua personalidade, existem também muitos desafios e até perigos de envolver a imagem da sua marca pessoal. Para falar sobre isso comigo hoje, a convidada é Maju Muri, fundadora das marcas Muri The Brand e Hand. Oi, Maju, bem-vindo ao 20 e Poucos Podcast. Oi, gente, estou muito feliz de estar tá aqui. Oi, prazer. Oi, prazer. Tô muito animada. Vamos lá, então. A gente vai começar com quebra-gelo, umas perguntas mais rápidas para as que as 20 possam te conhecer melhor antes da gente entrar de vez na nossa conversa. Fechou. O melhor truque de beleza que você aprendeu nos últimos tempos? Nossa, então, tem vários. Eu adoro, assim, parte do meu conteúdo também, essa coisa focada em beleza, né? Eu acho que, inclusive, eu tô usando hoje sardinhas fake em cima da make, sabe? Eu amei. Eu acho que fica muito mara, porque por mais que a make seja mais pesada, assim tu consegue dar uma suavizada, tua mãe. E você vezes. faz com pincel mesmo? Então, o mesmo kitzinho que eu uso para fazer a sobrancelha, ele é tipo uma pastinha, e aí a cor com o meu tom de pele é ótima. Eu, tipo, molho, hum, molho assim na, na pastinha, e aí eu faço e depois, tipo, com o dedo mesmo. Nossa, e fica super natural, achei que fosse suas, assim. Sério? Uhum. Então. Uma frase que resume a maju empreendedora. Hum, assim, é até algo que eu costumo falar no meu daily. Eu acredito que a gente vai entrar nesse assunto, né? Eu gosto muito de incentivar elas a empreender, né? Porque eu sei que muita gente me acompanha exatamente por esse motivo. Então eu gosto sempre de frisar que a genialidade ela se encontra nos detalhes também, sabe? Porque às vezes a pessoa coloca um patamar inalcançável, principalmente, sei lá, me acompanhando ou acompanhando tanta gente por aí hoje em dia. Então para elas entenderem isso, sabe? Eu gosto de focar que às vezes é um detalhezinho, um truque. É, esses dias eu até falei sobre styling. Uhum truques de styling assim que às vezes é uma coisa não é uma peça mega inovadora mas a forma como ela é apresentada então eu gosto sempre de frisar isso que a genialidade ela às vezes está nos detalhes para também dar um incentivo sabe para pessoa que tá pensando meu deus nem é possível eu gosto dessa ideia e implica também que você não precisa ficar por exemplo para empreender se preocupando em criar o produto mais inovador da face da terra né? então também tem muito esse lado eu concordo gosto é, se empreender não fosse a primeira opção, você seria? É, com certeza, estaria trabalhando na marca de outra pessoa, porque eu me imagino muito. É, se, não, né, se eu não tivesse os meus negócios, eu estaria na área criativa, só que aí não seria um empreendimento meu. Mas assim, muita gente não sabe, mas eu trabalhei em multinacional quando eu era mega nova. Sério? Uhum. Gente, mas você Estádio, é mega nova, né? Calma é... aí. Quantos anos você acha que eu tenho? É que uns, tu fez uma pesquisa, 20... eu acho. Não? Eu não achei essa informação. Eu até é, fiz é uma pesquisa. É, porque eu não falo geralmente, assim. Uns 24. Eu vou fazer 26 agora em novembro. Hum. Então, assim, se tu demorasse mais um pouquinho para me chamar, eu já não poderia vir. Claro que não. A gente entrevista <laughs> Vocês entrevistam? Ah. Uhum. A gente fala que 20 e poucos é um estado de espírito. Boa. Gosto disso. Mas, mas conta da sua trajetória. Então, é... Eu... Sou do Sul, um sotaque diferente uhum, aqui também. Eu não sei, sim. vocês devem costumar é, também ter convidados de outros uhum. estados, né? Mas assim, é... eu passei na federal na época, assim, quando eu saí do colégio. E o meu curso era contabilidade porque eu achava que eu. Eu tinha essa ideia que eu empreenderia, Sim. só que não sabia o certo assim. Então, ai, contabilidade, né? Nossa, e contabilidade é uma coisa tipo que todo mundo odeia, né? É, particularmente... Então, os cursos tipo administração e tal que tem uma matéria ou outra de contabilidade Isso. geralmente as pessoas não gostam. não gostam. É, Então, mas acabou que fiz um tempo assim e aí, na verdade, no primeiro, na virada do primeiro para o segundo semestre, eu já consegui um estágio na Dell de computadores, de sabe? Uhum. Uhum. Então eu já tive uma experiência de multinacional logo legal. de cara, porque uma das sedes assim da Dell fica lá no sul, ah, tá. tem um espaço bem legal assim. Então foi uma experiência muito maneira. E só que eu tinha a clara certeza que eu fazia um trabalho que eu era facilmente substituível. Então, isso me incomodava um pouco, sabe? Isso é até uma história, né? Que, que hoje a nossa geração fala muito do quite quitting nas empresas, pensando muito nisso, né? Porque todo mundo que tá numa empresa trabalhando para outra pessoa é substituível. Assim, até você mesmo, a partir do momento quando você empreende, seu negócio tá estruturado, você é substituível. Só que você criou aquele negócio para girar. Exatamente. E aí você que teve a big idea ali, então, né? O negócio sempre vai ser você. Exatamente. É, mas. Continuando o nosso bate-bola, um destino inusitado que você tem vontade de conhecer. Então. É, recentemente tá aparecendo muitos conteúdos maneiros sobre Coreia do Sul: é, meninas fazendo quadros de produtinhos, sabe? Uhum. Porque lá eles são muito, muito fortes em beauty é. e tecnologia. Então, não sei, tô com uma vontade recentemente a noda é clichê, eu não sei se tu acompanhou. Uhum. Ela tá fazendo um quadro, assim, testando produtos legal. de lá. Muito legal. E aí, eu comecei a me interessar recentemente, assim. Aí, eu tô num surto com eu Coreia Eu sou doida assim. também pra, pra ir, tipo, conhecer a cultura asiática. É. Mas sou doida pra ir pro Japão. Sim, Que eu acho geral, que deve ser muito, muito diferente uhum. também. Muito nessa pegada aí, que eles são muito de skincare é. e tal. Eu acho que deve ser muito legal. Muito legal. Um episódio favorito de Sex and the City, que eu sei que você ama. Ai, ah, eu amo, gente. É, então, eu acho... Porque, assim... Quando eu bitolo numa série, eu devoro ela. Então, para mim, ter o raciocínio lógico em episódios fica meio complicado, porque um vai entrando no é, outro. E, e os episódios são bem parecidos, né? É, então, exatamente. É, mas tem momentos, assim, que me marcam muito. Até eu postei um vídeo no TikTok esses dias é, sobre o meu império romano. Uhum. E aí eram umas cenas do Aiden e da Carrie, hum. porque eu sou team Maiden, entendeu? Big, não dá. É, e aí o momento que é aquele episódio que eu acho que é muito significativo exatamente por ser o casamento da melhor amiga, da Charlotte. E ela conta pro, pro Aiden, né? E eles terminam. Ai, e cara, aí... mas ela... Tipo assim, eu também suti aí Maiden. Só que a Carrie sempre foi tão ruim com ele. Ruim, ruim, ruim. Isso não me deixa, tipo, ver eles juntos, sabe? Eu me sinto mal por uhum. ele. Eu me sinto mal por ele. Eu tive que... Naquele dia, eu tive que parar um pouco de assistir a Sim. série, assim. Aí, é exatamente, me império Romano. Porque eu fico tão pensando uhum. em como ela poderia ter sido diferente ela com ele. Ela é muito ele. cara, ela é muito... Ai. E... Eu acho também que sei lá, a série eu acho que ela é muito dividida no sentido de ah, diversão, cosmopolitans e tipo, sabe, amigas, mas também tem um lado muito mulheres nos anos 90 tem. tentando, sabe, construir a sua história. Então, até a Vogue fez um, eu acho que saiu esse ano até um artigo que a série agora ela voltou a ficar em alta exatamente por conta de And Just Like That, que uhum, é, sim. é a continuação, Rebirth, o, é. É de, né, pra quem não sabe tem a continuação de Sex and the City que é In Just Like That, que tem opiniões também muito polêmicas, uhum. mas assim só de ver elas ali eu já eu tô já assistindo. Já é. saudosismo, né E aí a Vogue fez uma matéria, eu acho que foi a Vogue British, alguma coisa legal. assim, que fez os melhores episódios de Sex and the City E é bem legal, então, pra quem se interessar É, vou deixar linkado aqui na descrição É bem então. maneiro. Muito legal, não sabia Oi Vint, estou aqui interrompendo a programação para contar uma novidade muito legal. Vai acontecer o primeiro encontro presencial das 20 no Rio de Janeiro, no dia 14 de dezembro, às 7 horas, no TZ Leblon. Mas corre, porque os espaços são limitados, então acessa o nosso Instagram para ter mais informações. Agora sim a gente pode voltar ao episódio. Mas, hoje a gente estava conversando antes do episódio começar, que na verdade as suas marcas surgiram a partir da sua presença no digital, que você já tinha, né? Então, uma coisa sucedeu a outra. Eu queria te perguntar como surgiu esse desejo. Você falou que já, já existia até quando você estava lá fazendo faculdade, esse desejo de empreender, mas você não sabia muito bem o que. Então, como foi que você definiu isso? Quando e por quê? Três perguntas aí de uma vez. Ótimo. É, assim. Como eu te falei, meu momento ali conturbado na época de sair do colégio e tudo mais. Mas sempre com essa pulguinha, assim. É, eu fui uma criança bem criativa, eu acho. Que hoje, olhando, eu consigo ver que... Eu tinha já um rumo para trabalhar com moda, de repente. Assim, a minha mãe conta que eu criança, ela fazia uns penteadinhos em mim. Que eu amava coisinha diferente. E eu ia pro colégio, na volta... As mães das minhas coleguinhas chamavam ela e falavam assim: Fabiana, para de inventar moda com a Maria Júlia, porque é, a Florinha chega em casa e fica me pedindo. Eu não <laughs> sei como conseguir, Inventando sabe assim? Uma coisa. Aí também, isso quando eu era menorzinha, né? Aí eu fui crescendo, no meu colégio era uniforme. Uhum. E aí, pra eu também ficar diferente, eu gostava de pegar, por exemplo, um moletom. Eu cortava a gola e aí eu usava, lembra daquelas regatinhas de renda? Nossa, sim. Que era muito na moda, então, eu botava, botava. as regatinhas. Já pro... fazia um styling. Já fazia um style, entendeu? Gostei. Do meu jeito, com moletom. E eu lembro que, inclusive, quando eu saí do colégio, né, acabei o terceiro ano, tinha umas meninas, sei lá, do, do primeiro ano, que elas me pediram, os meus moletons cortados, as minhas roupas cortadas, para elas continuarem usando. Eu acho isso tipo, querendo não era uma é, flag é um ali. ali. É, com certeza. E aí, então eu tinha isso aflorado uhum. de alguma forma em mim. Aí, um, eu tava em dúvida, assim, confesso, quando eu comecei, se eu ia pro lado do Beachwear fazer uma marca de biquíni, porque a minha identidade, quando eu comecei, né, marca pessoal, importante dizer, era muito relacionado à minha imagem na praia, eu tinha um cabelo com californiana, uhum. inclusive eu comecei a ter espaço na internet porque eu não sei se tu lembra também aqueles instagrams que pegavam foto de meninas e colocavam Repostar. girls não sei uhum. o que, sabe sei. foi assim gente que eu comecei então é, eu comecei a ganhar seguidores a partir disso e naquela época bater sei lá, 10 mil seguidores no instagram era muita uhum. coisa e aí, por conta desses insas... só que a minha imagem era trilada à praia. Então quando eu comecei, ai, vou fazer uns biquínis, né? Vamos ver se as meninas gostam, quero fazer uns negócios diferentes que eu não acho aqui no Brasil. Só que eu sou do sul. Sim. Eu já tinha querendo ou não uma visãozinha de, ai, vou nichar demais para talvez uma marca que de repente não não conduza tanto com o meu lifestyle agora, morando em Porto Alegre, então não sei se é uma boa. Aí eu comecei a abrir a mente e ir pro lado de roupas no geral, que eu acho que foi a minha melhor decisão, assim, da vida. E Mas sempre nessa coisa da tendência. E na época, eu não sei se tu lembra também, daqueles topzinhos, top faixa, que tinham as alcinhas super. bem fininhas. Uhum. Isso já era o quê? Por 2015. Bem, tipo, redondinha. É, a alça, exatamente. Lembro. Eu acho que a Urban tinha até com elástico, uhum. sabe? Aí eu pegava umas peças assim que eu via que todo mundo queria ter aqui. Só que ainda também não tinha tanta marca de Instagram fazendo tendência gringa e principalmente que tu confiasse. É. Então, às vezes, era foto da menina gringa numa marca que tu pensa assim, gente, eu vou comprar, não vai chegar na minha casa, ou vai uhum. chegar, sabe? Então também eu acho que a minha marca pessoal ajudou pra que quando eu mostrasse esse produto, elas soubessem assim. No mínimo vai chegar na minha casa, sabe? Ali, né? É, exatamente. Então, eu acho que foi a união de eu pegar, ter essa visão de peças que elas queriam muito junto com a confiabilidade de eu mostrar o processo criativo eu não sabia o que eu estava fazendo mas eu já fazia o marketing por antecipação que hoje uhum. já se fala nisso então eu lancei o Instagram da marca uns quatro meses antes de realmente lançar e eu usava e abusava das ferramentas do Instagram eu fazia enquete fazia caixinha de perguntas então eu acho que eu tava ali de repente é fazendo estratégias que hoje são estudadas que naquela época eu nem sabia o que eu estava fazendo sabe e acabou que deu muito certo desde o início e eu era, era muito pé no chão assim então eu não pegava e ah eu vou fazer de várias cores e várias e muita quantidade eu coloquei só preto e branco poucas unidades e a partir daquilo eu consegui fazer a roda girar e eu acredito que seja também um mérito meu porque começar assim e não ter a virada é o que é o mais difícil é sempre. o que mais, é o mais difícil com certeza e aqui no vinte e poucos falando assim com outras empreendedoras também eu vejo muito isso que você falou ah eu não fiz isso sabendo que era uma estratégia de marketing eu vejo muito isso acontecer uhum. é porque às vezes as pessoas se preocupam ah eu tenho que abrir uma empresa e tem que ter missão visão valores uhum. tem que ter é, daqui a cinco anos onde você se vê sendo que na maioria das vezes o que acontece é que as coisas uma coisa vai levando a outra e você vai ter tempo de estruturar isso ao longo da sua empresa Total. né é, nem tudo é planejado a maioria das vezes as coisas mais bem sucedidas não são planejadas, uhum. é, colocadas 100% no papel. Porque o papel é muito diferente da vida real. Então, eu acredito que a melhor forma de fazer seja testando assim, né? E quando uhum. você falou isso do, do Instagram, a gente fez a mesma coisa. Aqui no Vinte e Poucos, eu fiz a mesma coisa. É, eu criei antes de criar o podcast, então a galera já se acostumou ali com a uhum. ideia. Mas eu lembrei é, de uma gringa que eu escutei num podcast esses dias. Você deve saber daquela Sports and Rich, sabe? Sou muito Com esporte. certeza. gente. A gente é... pode entrar nesse quando a gente <laughs> começa a falar da renda. Hand... Então, é, e aí ela falou que ela fez isso também. Tipo, ela, na verdade, ela não sei se foi num podcast ou eu li uma matéria sobre ela. A Emily. Mas ela, a Emily. Uhum. E ela é até, tem até umas polêmicas envolvidas, mas é. assim, ela tem muito mérito de ter criado uma marca e ela mesma fala que o produto dela não é inovador. O que ela conseguiu fazer foi colocar, criar uma marca verdadeiramente. E eu acho que é Total. mais ou menos isso que você fez também. É, e ela falou que ela trabalhava, acho que no Pinterest, uma coisa assim. Tipo, ela era uma CLT lá dos Estados Unidos. Uhum. E aí ela come... ela criou um Instagram e começou a postar inspirações de um lifestyle que ela gostava. Uhum. E a galera começou a se identificar também, era nessa era do Instagram mais de foto. E ela usava como se fosse um modbode ali dela. Aí, surpreendentemente, as pessoas começaram a gostar muito e, tipo, virou a marca que é hoje. Para quem não conhece, dá uma googlada aí, que é Gente, uma marca. Gente, eu acho que todo mundo conhece, né? Hoje em dia, cara, eu conheço através do meu namorado, porque é, é, é muito ligada a tênis e tal, né? Meu namorado então, gosta ela gosta de tênis. Esses dias, ela sempre, eu sigo tanto ela quanto a marca, quanto o outro Instagram lá que ela tem, que é tipo, de receitinhas, assim. Uh -huh. E aí, ela tá sempre postando no pessoal dela os. Press, né? Tipo, entrevistas que ela dá, enfim. E aí ela tirou print de um e postou sobre. Hum, perguntaram para ela é, sobre essa coisa de ela criar tendências, né? E ela falou: Ah, por exemplo, eu sempre gostei muito de jogar tênis. Uhum. Então eu não fiz. Pensando nos pensando outros. Pensando que seria uma estética que possivelmente bombaria. Eu criei a. Eu criei o desejo de tênis do nada começar a ser uma estética. É isso. isso tipo... Meu Deus do céu, gênia. Mas... Eu é... gosto muito dela. Isso para mim tem até uma explicação uhum. criativa. Tem a Elizabeth Gilbert de Comer, Rezar a Marca. Tem uhum. até o filme, sabe? E aí eu já li um livro dela e ela fala que quando você cria alguma coisa pensando... Claro que em termos de negócio, você tem que criar pensando no seu consumidor. Mas quando a gente tá falando de criatividade... Tem que ter um pouco do outro lado, assim. E ela fala que quando você cria pensando no outro, aquela ideia não vai ser boa. Você tem que criar pensando em você, no que você precisa, porque aí isso vai refletir no outro e o outro vai ter uma dor em comum a você. Uhum. Então, assim, o que eu vejo também é isso, sabe? Você, às vezes, se preocupar tipo, vamos supor que ao invés de você criar uma marca de biquínis, você criasse de uma coisa que você não usa, porque você vê que tá muito em alta, tá todo mundo precisando daquilo naquele momento, sendo que você não gosta, tipo, não é uma coisa... Por exemplo, esportes. Eu não me interesso por esporte, por futebol. Uhum. Eu vou criar uma marca de futebol? Uhum. Eu não vou me interessar em criar, fazer aquilo todo dia, né? Ainda mais empreender, que é 24 horas por dia. Uhum. Então, assim, tem que ser uma coisa que você tenha, para além da, do trabalho, um interesse pessoal. Não, total. E eu acho que também vai muito do que falou anteriormente, de tipo assim, a pessoa achar que hoje ela tem que construir uma marca com valores nã -nã, e hoje em dia também se fala muito, ai, da dor de um nicho que não foi explorado e às Exato. vezes não a pessoa vai ficar ali tentando e não vai conseguir, entendeu? Porque, novamente às vezes a, o clique vai estar nos detalhes de um produto que de repente não vai ser inovador, mas a forma como ele vai ser apresentado, eu acho que hoje em dia é muito sobre o cenário que aquele produto vai performar Inclusive, depois quando a gente falar da Rende, a gente tem um case agora da uhum. nossa bolsa, né? Que foi exatamente isso, assim: que a gente conseguiu trazer os cenários para aquele produto, é, elas conseguirem se identificar com, meu Deus, eu preciso, sabe? Enfim. Uhum. Não, e até a moda ser um mercado, um dos mercados mais saturados de todos. Se você perguntar para alguma pessoa, um analista de negócio, assim: ah, devo abrir uma marca de moda, ele vai te falar: não, é um mercado muito saturado, que você. Vai conseguir se diferenciar, sendo que às vezes é exatamente isso que você está falando de, dos detalhes. Então, ao invés de você ficar buscando, perguntando pro o chat GPT o que é que você uhum. vai fazer de ideia de negócio, você simplesmente olha para o que é que você se interessa e, e vê como você pode partir a partir dali. Total. E te aí, é, com esse assunto todo, eu queria te perguntar: como realmente você viu que tinha criado uma comunidade depois de ter essas ações não planejadas na Amor inicialmente? Eu acho que quando os feedbacks começaram a chegar até mim de uma maneira sem eu ir atrás, assim, da informação, sabe? Então, tipo, elas defenderem a causa é... sem eu pedir ali, às vezes, uma mensagem chegando para mim, ou então um relato que usou num momento importante usou, sei lá, no casamento civil, no batizado do filho, do... sabe? Aham. Uhum. É, eu acho que isso começou a fazer sentido, assim. E referências, quando elas estão vivendo a vida, assim, estão vendo um filme e param o que elas estão fazendo, eu acho isso tão bonitinho. Porque, tipo, na hora, na correria, né, eu zerando o meu direct, que eu respondo todo uhum. mundo. É, pode ser mais uma uma das várias mensagens que eu recebo, mas eu parar para imaginar que a pessoa parou um momento dela. do dia dela para pegar o celular dela, tirar foto, me mandar pensar em mim, me mandar e falar alguma né relacionado a alguma coisa que ela viu que eu postei ou algum produto da marca, eu acho que foram nesses detalhes assim na comunicação mesmo que eu comecei a ver tipo, uau, não digo nem números assim, sabe? Uhum. É, quando você percebeu que as pessoas realmente é, se importavam com, as, com você e a sua marca. É exatamente, exatamente. Isso até hoje assim é o que eu mais amo. Elas sabem disso. Muito legal. É e uma coisa que eu queria te perguntar também é como você lida com a expectativa do público e o que dá para entregar. Porque a gente tá falando aqui, você trouxe que muitas muita das coisas de vocês inicialmente partiram de uma inspiração gringa é, para criar e adaptaram para o mercado daqui. Mas aí a gente sabe que o, aqui também tem. Tipo assim, nem tudo você vai conseguir fazer 100%, né? Do jeito que. Ah, você mostrou uma referência. Não, é, então, como você educou o público nesse sentido? Olha, eu acho que muito por conta de eu mostrar o processo criativo e mostrar a realidade. Assim, ah, é, a gente trabalha também com fornecedores, né? Uhum. Só daqui, com produtos daqui, algodão daqui, sei lá, para um jeans, assim, que tem o um processo interno de uma fábrica do sul. Então, a gente também, quando mostra esses bastidores e desenvolvimento de produto. É, acaba que eu também mostro as, algumas limitações, por exemplo, porque realmente é, a gente sabe que por mais que o Brasil seja muito bom assim para desenvolvimento e coisa, hoje em dia eu tenho fornecedores que assim eu não troco por nada. Tem coisas específicas que a gente tá chegando lá, mas às vezes, putz, um recorte de um detalhe é, muito específico, é certo, uma lavagem muito específica. Ah, mas vamos ter que fazer diferente. Então, exatamente isso eu gosto de mostrar para elas, então elas já ficam bem cientes. E. Assim, ah, sou marqueteira, né? Uhum. Eu dou eu o sei. meu jeito. Então, tipo, a gente. A gente pensou que. No meu dele é sempre assim, uhum. né? Eu, eu, inclusive, salvo os destaques de desenvolvimento, de coleção que está por vir, assim. Então eu acho que eu já coloco elas com o pé no chão, tipo assim, gente, essa cor não vai rolar, não conseguimos mais. Então eu mostro também essa realidade, assim. E acaba que eu acho que elas têm a expectativa delas é alcançada uhum. e às vezes até ultrapassada Sim. quando o produto chega, né? Porque aí a pessoa realmente tá tocando, tá vendo e vestindo, que é o que importa, né? É verdade. É, o que o que importa mesmo é a, a gente se ver com a roupa e se sentir linda e assim, é uma mais linda que a outra os relatos assim eu amo ai que legal eu acho que principalmente isso de educar vem de você mostrar o processo que humaniza né às vezes as pessoas não querem a perfeição final de um produto maravilhoso mas sim um produto que de certa forma elas construíram juntas porque eu sei que no seu dele também você tipo faz enquete até hoje uhum. coisas assim é, e elas se sentem parte né? uhum. total e assim eu entendo que com o passar do tempo, com a marca crescendo, também é uma dificuldade que eu vou ter que Imagine. colocar na balança. Porque ficar mostrando assim, spoilers é um ponto que, inclusive, o Gabriel, meu namorado, que trabalha comigo, criou a hand comigo. Ele me abriu assim o olhar em relação a algumas visões. Porque se fosse por mim, eu postaria tudo e uhum. não, sabe? Só que tem que Mas ter a um a pouco Pena. de cuidado. É, tem que. É difícil, tem que ter cuidado. Então eu fico me questionando assim, como que eu vou. É, provavelmente vai ser uma dificuldade futura de mostrar, mas também. Mas é entregar tudo. É, continuar gerando isso nelas, mas também não entregar tudo. Eu acho que eu sei fazer bem isso, uhum. sabe? Eu acho que. É como gerar, tipo assim, como gerar desejo é, sem entregar o filme inteiro. É, Se é, nem você vê um trailer que você. Que não entrega todos os detalhes, mas te faz é, querer assistir. É basicamente, se a gente fizer uma analogia, um trailer de um filme que vai lançar. Exato. É isso. É isso. Vamos entrar, então entrar agora na Hand, que é a sua segunda marca, seu segundo empreendimento. Eu queria entender um pouco do, que, é, do porquê essa decisão de criar uma nova marca e não criar moletons na própria Muri. Uhum. É, como foi essa decisão de negócio? Então, é, a comunidade da Muri, ela. A gente quer cada vez mais transformar num clube um espaço de mulheres, então a gente até tá com alguns spoilers que a gente já soltou. Que a gente vai criar meio que uma coluna barra revista dentro Legal. da Muri com uma série de conteúdos diferentes, mas que fazem parte do universo. Uhum. Eu acho que elas estão cada vez mais precisando disso, assim, para se conectar além do produto. É, então, assim, é bem girls e é isso, sabe? E eu acho muito importante também, é, um processo que todo mundo que tem marca, que empreende, é tu crescer, principalmente um produto que tu veste, né? É, crescer de acordo com a, como as clientes vão crescendo também. Então, tipo assim, eu criei a marca em 2018, quando eu tinha, sei lá, meu, no início dos meus 20 e pouco. <laughs> eu acho que eu tinha, enfim. Aí é, é importante eu crescer com elas também, oferecendo produtos que vão condizer com... Entendeu? Elas não vão hum, mais ter com, a mesma idade com sempre. A delas. É, eu acho que esse crescimento com a Muri, eu tô jogando muito bem e era algo que eu tava dominando. Muito, estou dominando muito. E eu comecei a sentir falta... É, já era um plano assim o Gabriel entrar comigo em seja na Múria ou em outro negócio e ele também acompanha muito moda ele sempre gostou e aí a gente começou com esse projeto em paralelo de fazer uma marca que fosse para um estilo mais confi mais de repente a gente quer no futuro criar uma linha de fitness uhum. um, uma pegada bem Emily Sim. né e assim focar também em produtos masculinos. Só que o mercado masculino é muito complexo de entrar. Assim, o streetwear né, brasileiro masculino é bem já é bem focado assim, em marcas muito específicas. Homem consome diferente da mulher. Então hoje também o nosso maior desafio com a rende é conseguir captar clientes masculinos, que é o nosso objetivo. Mas a gente sabia que oferecendo a Handy, elas iam olhar com uns olhos diferentes, sabe? Então uma menina que talvez não se identificava tanto com aquela estética tão, sabe, Sweet. É, é da Muri, encontrou na Handy uma marca que ela, nossa, ama mais que tudo, entendeu? Então Entendi. a gente. Hoje as clientes fiéis da Handy são assim. Elas encontraram um lugar que elas queriam muito, sabe? Uhum. Então. Eu acho que vai ser um caminho também muito promissor, exatamente, para conseguir balancear esse estilo hand, mais, sabe? E o da Muri, eu acho que é muito por aí, porque é o jeito que eu gosto de me vestir também, sabe? Então, um moletom Sim. com uma calça, mas também um topzinho por baixo, que eu tiro. Então, eu acho que a versatilidade das duas marcas conversando juntas, por isso que a gente quis separar, assim. E eu acho que o diferencial, assim, da época que a gente criou a Muri, pra época que a gente criou a handi, eu tem outra bagagem, sabe? Então foi muito mais pensado. A gente criou estratégias mais específicas, mais elaboradas para a Então não foi tão oba oba como foi a Muri do vamos ver, né? Então algo que eu gosto de explicar sem assim, que ainda não fica muito claro, porque que a Hand ainda é no site da Muri? Uhum. Exatamente para a pessoa conseguir fazer um carrinho com as duas marcas, Sim. sabe? No fim, essa coisa da venda é muito interessante para gente, né? A pessoa conseguir finalizar. Só que a gente dividiu a identidade visual, inclusive no unboxing. Ah. Então, se a pessoa compra uma peça só da Muri, os adesivos não, não, vão ser só da Muri. Se a pessoa compra uma peça da rende só um, né? o unboxing relacionado à rende E se ela coloca um topzinho da Muri em um moletom. Ela vai ter o unboxing da Muri Hand. Que legal. Entendeu? Então, foi tudo muito pensado, só que o Instagram também a gente separou. Uhum. Inclusive, o, o URL da Hand, da Bio, é hand. E aí, tu, quando tu clica, tu é direcionado pra categoria do site da Muri. Então, a gente também quis separar tudo, porque futuramente, né? Com essa base de clientes aumentando, a gente fortalecendo a Rand como uma marca independente. O objetivo é sim separar. Entendi. Então, mas, né, no, em primeiro momento fez sentido assim e eu acho que tá dando certo e elas super estão amando. É, então, o mais difícil também foi separar, mas ao mesmo tempo fazer elas andarem alinhadas. Hoje em dia, elas entendem que a Mulher é a irmã mais velha e a rende é o caçula e é isso. E o que você falou que me chamou a atenção disso tudo foi que na range você estava muito mais preparada para criar a marca, uhum. mas não quer dizer que, por exemplo, quando você criou a Moura, não era o momento ideal, né? A gente fala muito de timing também. Então, assim, a bagagem que você tem hoje só foi acumulada e você só tem esse aprendizado para criar essa nova marca mais estratégica porque você criou uma marca não tão estratégica antes. Exatamente. Então, de novo, falando da questão da preparação de empreender, como é, é só você seguir, né? E seguindo que você vai uma coisa vai levar a outra no empreendedorismo total é, eu acho que assim eu também não tenho toda a bagagem do mundo se eu fosse criar uma se eu for criar sei lá uma terceira marca no futuro com certeza esse Você essa bagagem vai, vai só aumentando e enfim mas é muito legal hoje ter as duas e ver como elas desabrocharam de formas diferentes uhum. sabe a renda não tem nenhum ano sabe então é, vamos ver. Eu acho que é um caminho longo. Não, e como você também nunca deve se sentir pronta, né? Que é uma coisa muito comum a gente, se for esperar o momento perfeito. Não, pra não criar, existe, não existe. Não existe. É mais um daqueles tópicos já ah, e vou criar a marca com pilares, com valores, Exato. focando numa dor muito específica que eu não tô achando, e também esperar a hora perfeita. Gente, nunca vai ter a hora perfeita quando se fala em empreendedorismo, assim. Sim. E agora vamos entrar no, no assunto, porque você comunica muito a sua marca através da sua imagem, né, uhum. do seu perfil. E a gente sabe que existem alguns perigos de fazer isso. E recentemente, até quando a gente está no momento que a gente está gravando esse episódio aqui, teve o caso, caso da Matilda Dior com a Dior Avenue, que é tipo a cara do Scandinavian Style, é, que é o estilo escandinavo, né, lá daí, tipo. Aquela Elsa que era modelo da Victoria's Secret, se vocês conhecem, é bem tipo a cara desse estilo. Uhum. E teve uma super polêmica envolvendo ela, inclusive nós vamos dar nossas opiniões aqui. Vamos polemizar um é, pouquinho, <laughs> polemizar esse assunto, mas eu queria te perguntar, vamos falar um pouco sobre isso. O que que você achou desse case? Olha, eu acho que ele pode ser lido em várias esferas, de várias formas diferentes. É, eu acho que tem muito essa questão da mulher empreendendo, no momento em que ela tem que ter uma postura mais firme. É, eu até dei a minha opinião no meu daily, né? A gente, inclusive, nem falou sobre daily. É verdade, né? mas vamos entrar ainda. Beleza. Mas, assim, é, logo que aconteceu, elas me perguntaram: Mas, jovem, vem dar tua opinião no daily, não sei o quê. E eu já foquei diretamente nessa questão de ela ter. É, caído com, com as contas e conteúdo de criadores, né, do pequenos. TikTok. É. Então eu achei isso bem problemático, inclusive porque a marca tomou uma postura muito errada de derrubar contas que estavam falando do produto dela, tu viu isso? Eu vi, tipo, errado, né? É mesmo. errado, eles, tipo assim, começaram a atirar pra todos os lados, entendeu? Se eles fossem em cima dos. Pelo menos do certo, mas até uma menina tava divulgando a marca dela uhum. e eles acharam que era um dupe. Basicamente o que aconteceu, eu não sei se eu posso é, contextualizar. contextualizar. É, vamos contextualizar. Então, a Matilda Jurf, tem essa marca, né, que basicamente conta o lifestyle dela, esse estilo escandinavo que tá bem alto agora. E principalmente agora com essa linha de pijamas, de... Ela começou a colocar as estampas bem específicas de frutinhas. É, vocês já devem ter visto, né? E uh, o que aconteceu foi que a uh, AliExpress da vida, enfim, ela começou a chegar num patamar de empresa valendo, sei lá quantos. Acho que ela tinha falado acho que estava valendo 20, 20 30 mi milhões em três anos. É, 30 milhões de, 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 dólares, de dólares. E ela falou que, que eles já tinham dobrado a meta. Tipo, ela hum. falou 20 e já dobramos a meta no último podcast que ela Entendi. foi. Então não sei exatamente, mas. Assim, ela chegou num patamar onde. AliExpress e tal, vão copiar, sabe? Vão criar os, os dupes para as pessoas que não têm acesso, enfim. E aí ela caiu em cima, porque o TikTok é muito um lugar onde as pessoas mostram dupes. Então, ah, gosto do blush da Charlotte Tilbury e não tenho condições de comprar. Ah, esse aqui da. tem até um lá, enfim. É muito semelhante. Então, é uma rede que as pessoas gostam de entrar nesses assuntos, só que assim deu surto e ela começou a derrubar o conteúdo dessas pessoas que estavam mostrando dupes, ou seja, isso foi meio, né? Deu a brecha ali pro pessoal da internet. É. Quem ela tá pensando que é? E porque ela alegou também que tinha a patente dessas roupas, é. né? E aí entra a segunda polêmica de que eram são roupas super simples que ela simplesmente já usava. Já e usava. o que ela fez foi criar pra própria marca. O que tudo bem, ela criou é. com a marca dela, a presença dela e o alcance dela. Mas aí ela não pode reclamar que, tipo, alguém tá copiando uma coisa que é um produto sem diferenciação. Exatamente. Mas, por outro lado. Entra aquela questão de a mulher é sempre colocada na caixinha no momento em que tem que ter aquela postura mais firme, né? A Kim Kardashian é um ótimo exemplo um disso. um ótimo exemplo. E pode falar um pouquinho sobre isso. É, eu ia dela. falar também, assim, é, como que também. Primeiro que as figuras do, da internet e tal é, são colocadas, essas It Girls, são colocadas muito num pedestal em primeiro momento, então a gente. É, a gente e todas as pessoas que seguem, acompanham esse tipo de pessoa se vangloriam. A gente vê isso acontecer aqui muito no Brasil também, né? Tipo, ah, aquela pessoa minha deusa, meu minha, ícone, não sei o quê. E aí, em determinado momento, a pessoa comete algum deslize, <laughs> e aí o famoso cancelamento que a gente fala e eu acho uma coisa assim. Como as pessoas cancelam pessoas que. Assim, existe um nível de cancelamento, óbvio. Se você tá é, invadindo o espaço do outro, ok, eu acho que você não está certo, mas, tipo,. As pessoas também têm o direito de cometer erros. É, e na internet parece que as pessoas esquecem disso, e todo mundo que tá ali criticando é como se nunca tivesse cometido nenhum erro na vida. Só que na verdade aquele erro não foi documentado ali na internet, é, diferente das também. pessoas que estão ali. Então, acho que uma primeira coisa é essa. Ela foi muito colocada num pedestal, e depois, no momento que viram uma brecha de que ela não é perfeita, vamos derrubar ela. E a segunda coisa é isso que você falou: de tipo. A, a toda mulher empreendedora parece que não pode ter uma postura mais firme. Porque essa decisão de negócio, primeiro, que com certeza não foi só ela que tomou, ela deve ter uma equipe de várias pessoas que decidiram isso em conjunto. E às vezes ela nem estava envolvida na decisão final, né? É. Não entrando no mérito se está certo ou errado, é só pelo fato é. do negócio de tudo cair em cima da, da mulher. mulher, da figura dela como. Né? E que se fosse um homem, isso seria um sinônimo de tipo, como ele é forte e ele tá lutando pela marca dele. Ele é, tipo, realmente um empreendedor de. Nossa, muito renome. E não é a gente que tá falando, existem casos comprovados que eu até vi uma menina falando sobre isso. A Dona da Glossy aconteceu Sim, polêmica. Eu até citei ela, a é... Nastigal lembra? Lembro da da, da rol até Boss. série, uhum. da Girl Boss. Então, assim, é... polêmicas que. Assim, Dizem que de repente a pessoa nem se levanta mais, assim, como era. Sabe, é, tipo a... as mulheres, assim. A Emily, ela se afastou, né, da, da Glossier, uhum. se eu não me engano. Uhum. Agora tem outra CEO, assim, e ela, tipo, ela acho que ela ainda é envolvida, ela é a fundadora da marca, mas ela não se associa mais à imagem da marca. E por isso que a gente tá entrando nesse assunto dos perigos de você se associar à imagem. A Emily diz. Da Sporting Reach foi um exemplo também, né? Uhum. É, eu nem lembro exatamente o que ela fez. Ah, ela um, acabou focando... Porque ela é wellness uhum. e, né? Tipo, comer bem, saudável, beber água. Só que as pessoas começaram a questionar essa visão um pouco mais elitizada de, de ser saudável. E... entendi. Ah, mas não é porque eu não como que eu não sou saudável. Enfim, uhum. começa toda essa coisa. É, porta. porque sempre tem o, o eu, né? O fator eu. As pessoas é. querem se identificar com tudo. É. E eu é. entendo, assim, é. o ponto dela e entendo o ponto das outras pessoas. Mas se eu não me engano, o que ela argumentou é que toda empresa tem um nicho. Provavelmente foi isso que ela é. falou. É, e que ela queria vender, sim, o público A. O público classe é. A, a classe lá, o wellness, que vai, tipo, consumir... A água e fazer tênis no, num hotel cinco estrelas. Num em, horário que início. o CLT tá trabalhando. Exato, entendeu? tipo. tipo sabe? É o nicho da verdade. É o nicho dela. da marca é. dela. E, é, de novo, será que se fosse um homem você questionaria tanto isso? Assim? É. é. E eu acho que um ponto também muito legal que a gente tem que focar nesse caso da Matilda é que não é que a gente esteja também defendendo os dupes, Sim. né? Sim. É, é muito diferente hoje também. Eu vi uma análise sobre influenciadoras criando marcas para ser um merchan uhum. delas e não necessariamente criando designers inovadores, né? E, e, e elas que já, co por conta desse merchan, já vêm copiando outros, né? Coisas que elas já usavam, enfim, etc. É, e um AliExpress da vida copiar é totalmente diferente de um. Pequeno designer que tá começando, que realmente faz um designer inovador e vai lá, cheia e copia, como várias Sim, vezes com a gente certeza. já viu acontecendo. Então, são proporções e esferas totalmente diferentes. É... Já deu muita polêmica sobre pequenos designers, assim, com produtos copiados, que deve ser a coisa mais revoltante Imagina. do mundo, assim. Só que a esfera, Matilda Dierf, já milionária, é. ter seu produto chegando na esfera... AliExpress é algo que, tipo... É até um motivo de orgulho, assim. É. Claro que super chateia, mas quando você já tá milionária lá com a sua marca e você vê um AliExpress te notando e copiando, você vê, tipo assim, cara, eu tenho um nível de importância aqui... E provavelmente isso não vai impactar nas vendas, porque não é que é, quem tá comprando do AliExpress não é quem tá comprando dela. Mais um ponto que falaram também. No momento em que ela atacou os micro influenciadores e derrubou o conteúdo deles, no sentido assim, vocês não podem mostrar meus dupes. É, perguntaram, ué, mas tu tá tão preocupada assim com o Aliexpress? O teu público não era nichado para um, um público A com os valores, né, muito mais caros? Porque. Também houve o questionamento dos produtos terem decaído muita qualidade e estarem sendo os mesmos que a AliExpress está fazendo, ah, entendeu? Então, por isso que ela então, devia estar preocupada. Então, o pessoal também atacou nessa ferida assim, do tipo. Mas tu não deveria estar preocupada, sabe? As, quantas marcas também têm dupes no AliExpress, elas não estão... Porque sabem que o público dela, né, o público-alvo, não vai comprar do AliExpress e vai comprar da marca. E no momento em que ela rebateu tão de frente, confrontaram. Ué, mas tu, tu não confia na qualidade do teu produto, sabe? É. Então ficou aquela pulguinha atrás da orelha. É, tipo, você não se garante, é. sabe? É, e, e eu quero te perguntar, então, como você faz para balancear e ter esse cuidado de, tipo... Enquanto você tá ali no daily... É, vamos explicar também o que é, que é daily, uhum. né? Que as pessoas devem estar bem perdidas. A gente já falou várias vezes aqui no vídeo ah, é, que é, é. daily. Ah, legal. Mas vai que alguém tá ouvindo pela primeira vez e não sabe o que é, que é daily. Daily é um perfil mais privado, né? Que agora as pessoas estão criando. A Maju foi uma das primeiras a criar, que eu conheço, assim. É, e você comunica... É exclusivo, geralmente, para mulheres. As mulheres que geralmente deixam só mulheres entrar. Eu deixo mulher... Eu falo... Oh, for the girls and the gays. Tipo assim Eu também é meio assim. <laughs> é. E aí só comunica, né? É um público mais nichado e aquele público se sente parte daquele mundinho seu ali. Então você uhum. tá expondo provavelmente muito mais a sua vida ali do que você estaria num perfil normal, que tem é, tio, papagaio, avô, avó, que você post... tá postando alguma coisa que você não quer que todo mundo veja, você posta ele no dele. E a Maju usa muito o dele dela pra comunicar a marca dela, como a gente tá falando isso aqui. E por isso que eu estou perguntando... Qual é o, o seu limite, assim... Entre você mostrar a sua vida pessoal... Que gera uma conexão... e Mas também comunicar a sua marca... Como você impõe esses limites... Entre uma coisa e outra para ter esse cuidado? Uhum. Assim... É, mesmo quando eu não tinha daily... Eu lembro que... Hum, eu sempre cuidei muito que eu postava nas redes sociais... E para mim era natural... Não estar tá postando o tempo todo, sabe? Uhum. Tipo... Eu consigo não pegar no celular... Ao mesmo tempo que quando eu tô mostrando, consegue ser algo natural, mas também se eu quero mostrar algo específico, eu consigo chegar lá com uma postura a mais de tipo, agora é o momento, sabe, da gente conversar. Eu até tenho um destaque no meu dele que se chama Insights, que a gente fala de assuntos relacionados à moda, a empreendedorismo, às vezes alguma polêmica até da Matilda uhum. eu falei, enfim. É, mas eu acho que eu sempre tive muito cuidado. E quando entrou o Daily, era mais uma conta pra eu administrar, né? É o meu perfil pessoal: Sim. o Daily, o Instagram da Amuri <laughs> e o da Hand, que atualmente o Gabriel que fica 100% com a Hand, então foi menos um, mas assim, três perfis. Graças a Deus. É, três perfis, assim, fica bem. Né? Um é uma companhia, uma empresa, o outro é o meu pessoal, que tipo, hoje em dia já tá mais, né? E o meu dele que é o que eu mais hoje converso com elas e me dedico. Mas é muito natural para mim, eu acho que eu consigo ver limites, assim, sabe? É, nessa questão de postar e tudo mais. Eu acho que o Gabriel também concorda, porque ele tá 24 horas comigo, assim. É, ele não precisa chegar para mim e falar, ah, dá uma parada, hum. ou isso tá demais, sabe? Eu acho que eu também consigo respeitar minhas relações. É, offline. Do offline e também o dele né ele veio com essa proposta de um dix é. gourmetizado mas, tipo, um dix mais tipo pensado é né? é e às vezes mais bem formulado exatamente uhum. quando a pessoa quer de repente vender um produto Sim. né então eu acho que também uma balança que eu consigo fazer muito não é nem a questão de cuidar o que eu posto, mas fazer ele estar tá aparecendo o natural de tipo assuntos além do empreendedorismo e um momento empreendedora mostrando os bastidores. Então eu acho que é essa balança que deixa o meu dele interessante. Que entendeu? não é só uma coisa nem outra, né? Você é. não tá chegando lá e falando, repositando um post da amor gente, olha só, reposição. Tipo, é, você tá é, ali é, todo dia é. comunicando alguma coisa é. e não, não fica uma parada aleatória, assim, tá uhum. agregando algum valor também, uhum. né? Porque tem isso. É, eu sempre falo de tipo a gente seguir pessoas que né, estejam agregando alguma coisa para você e entregar o que elas querem, assim. Uhum. Ah, mas por favor, filma tal coisa específica, fala das suas câmeras, das fotos. Então eu também, tudo que envolve o resultado final da marca, fotografia. Sei lá, maquiagem, styling, de tudo eu tento falar um pouco e responder as dúvidas dela, porque eu acho que não adianta também ter um perfil de 50 mil seguidores no Instagram privado, que é o dele, né? O dele também tem essa característica de ser fechado. E numa dessas, tu tem lá só as pessoas te vendo e tu nem responde ou nem dá o conteúdo que de fato elas estão buscando ali. Então eu tento também sempre entregar o que elas estão. Procurando, assim. Teve até um videozinho meu no TikTok que deu uma viralizada que foram dicas para fazer no seu daily. Uhum, uma coisa que eu gosto muito é responder por áudio, às vezes, sabe? Ah, Quando que... tu tá com mais tempo. Tipo, Gente, para elas aproxima, é. Né? É assim, ó. Amigas. Elas gostam muito. E é uma estratégia que. que ela. Ao no tempo que é uma estratégia, é uma coisa que eu gosto de fazer. Hum. E elas se, sintem, se sentem muito acolhidas e é muito bom, sabe? Legal. Então tem artimanhas, assim, que tu consegue. Fazer essa. reforçar a comunidade, né? Que é o que a gente tá falando Sim. mais, assim. E que é uma estratégia muito boa quando você também não tem muitos braços na sua empresa, né? Tipo, é, se você é uma empreendedora dos vinte e poucos. É, e não tem assim uma equipe de marketing de 10 pessoas para cuidar do seu Instagram, às vezes vai ser muito mais negócio você criar uma comunidade mais inchada mais fechada, que você possa dar atenção, do que uma coisa muito grande que você está tentando replicar de uma marca que, que por trás tem muita gente envolvida, né? E às vezes aquele, o impacto das vendas pode até acabar sendo o mesmo. É. E aí eu acho que você pode contar um pouco da história da Bolsa. Então, é, o caso da bolsa é aquilo que a gente estava falando sobre, às vezes, não ser um produto inovador em questão de design específico, por mais que a gente coloque elementos para sempre reforçar o produto, fazer ele ficar de qualidade, colocar pontos específicos que a gente quer, um bolso interno. Sempre tem que ter, né? Porque uhum. também um produto ruim não vai vender sozinho. Não, é vai Vende uma vez, mas aquela pessoa não vai continuar ali, entendeu? É, não vai ter recompra que é o que a gente fala muito né da pessoa fazer parte da comunidade e a recompra é o que é, é o que faz a marca virar um, uma marca mesmo é, a bolsa a gente criou ela e desde o início desde o desenvolvimento a gente já mostrava ela em cenários então uhum. tipo assim é a peça perfeita para faculdade para as meninas que ainda estão né nesse aí também pra... Pra ir pra praia, para piscina, para sair também da faculdade e tá arrumadinha pra ir num, num happy hour. Então, enfim, a gente colocou ela em diversos contextos que eu nem lembro aqui quais são. É, praticar esporte também. E virou um item de desejo master, assim. E aí Isso foi é só legal. lançar. Que já tava. O, o, o que eu falo, lançar o produto foi só a última. Uhum. A cartada final, porque é, já, já tava, tava tudo feito, né? O já trabalho tava, ali. já tava tudo na cabeça delas, já tava. E aí tem o ponto também do entregável que a gente tava falando. Foi assim: ó, a superação de tudo, porque o quanto elas amaram, o quanto elas tão. Agora, é, postando e realmente uhum. usando e vendo que aquilo... Nossa, é mais do que eu esperava, sabe? E, de novo, o, a genialidade às vezes está nos detalhes, né? Num mimo que tu manda. A gente fez um, a bolsa LED é de algodão cru de lona, assim, bem reforçada. É, e aí a gente fez um saquinho de algodão cru, assim. É, bem na pegada que marca de luxo faz as dust bags uhum, pra ir sim. à bolsa, a gente fez também. E aí, a gente colocou é, na identidade visual da marca, então pra ir com a peça dentro. E um, inclusive eu gosto muito do nome da nossa marca, né, que é Hand, porque a gente consegue Hand, que na verdade é mão em inglês, mas na verdade hum. muita gente não sabe, é a abreviação da frase Have a nice day, que conecta hum, com conf, com o wellness, então isso é muito legal. E aí a palavra rende, a gente consegue fazer muitos trocadilhos. Sim. E aí nesse saquinho de algodão cru é, ele vai escrito, me ajuda. Your <laughs> your, your signature style bag now in your três pontinhos hands. E aí é ah, o nosso logo, ah, entendeu? Genial. Então, assim, a gente consegue brincar muito, muito com legal. isso. E foi um detalhe, assim, que já fez elas ficarem, nossa, eu preciso. Não, e a bolsinha que dá pra usar com várias coisas, né? A bolsinha é outra, sem assim, ser a é bolsa. Exatamente. É. Eu, eu amo pra viagem. É um outro só, produto. Exatamente. Então, é por, meio que por aí, assim. Eu quero te perguntar agora: a gente tá quase entrando no verão. A gente, não, quando começa o verão? Gente, eu Não, não yeah. sei. dezembro. Então a gente está quase entrando no verão. É, quais tendências você aposta? Eu sei que a coleção tá todo vapor também, uhum. mas eu quero te perguntar o que que você tem visto de se inspirado? Uhum. Que eu sei que você adora buscar inspirações uhum. no Pinterest. Uhum. Assim, ó, eu acho que o tal do meu meu effect, eu não sei se tu me falar, uhum. é, vai continuar muito em alta, sim. É, tanto explicar. é que é enfim, a Mil Mil ganhou como marca mais desejada de, do ano, né? É. Em segundo lugar vem Loewe. e depois Prada, que é do mesmo grupo da Mil Mil. Então, tipo assim, ela tá detonando. Sim. E é aquele estilo de micro -saia. É, que eles chamam de sexy nerd, assim, uhum. porque usa muita alfaiataria, mas os minis com tudo. Então, acho que a gente vai continuar vendo muito Mil Mil Effects, como foi visto agora nas últimas. Semanas de moda, né? Então, tudo que Mimi entregou em 2023, nessa de 2024, foi replicado em várias marcas. Então, Gucci, Gucci. seguiu Mimi Effects. <laughs> então, a gente viu muito disso acontecendo. Então, acho que vai continuar assim no modo geral. E uma peça em específica, se eu tivesse que falar, eu acho que coletinho de alfaiataria. Uhum. Não sei se você já tá vendo o pessoal usar, Sim, mas eu tô vendo muito. Eu uso. Eu amo. É? Aham. Uhum. Eu dá sou muito usar, da É, que dá pra usar tanto aberto quanto fechadinho com os uhum. botões, como se fosse quase que um... Não chega a ser um cropped, mas ele fica um topzinho, é, né? É, que dá pra usar no verão, né? Porque é, a alfaiataria é, um, é uma coisa difícil, principalmente no calor uhum, do Rio de Janeiro, uhum. de usar aqui. Mas uhum. esse é um, essa é uma peça que super funciona e deixa arrumada. Uhum. A Malu Borges até postou tem um vídeo uhum. e ela tava... Aí eu pensei... Hum. Gostei. Gostei. O que... Eu... Não é uma tendência, mas você tem um palpite que será em breve. Difícil. Porque aí eu ponho minha conta em risco aqui, é, né? Vai ter que botar. Muito difícil, gente. <laughs> Deixa eu pensar. Eu acho que. Na verdade, meio que a gente já tá vendo. Só que eu acho que aqui no Brasil é um pouco mais. O pessoal é um pouco mais. É, tradicional ah, ainda em relação a isso. Os sambas estão muito presentes, Sim. mas eu acho que cada vez mais os tênis vão ficar. Mais eu crazy e... Não é nem chuteira, porque chuteira hoje em dia todo mundo... Tipo assim, um samba é, é praticamente uma é chuteira. chuteira. Mas uns bem crazies, assim, que uhum. a Europa já tá usando, assim. Medo. Eu acho que uns ASICs mais coloridões, assim. Eu acho que daqui a pouco vem. Um dead Sneakers, um... assim. Que já foi um pouco mais, um, mais coloridão, você diria. É, mas eu acho que nesse estilo da chuteira... Bem, hum. Com a sola bem fininha, só que numas cores mais específicas ou de repente é, prata, sabe? Uma vibe também meio prata, Golden é, Já tô começando a ver. Mas assim, ó, inteiro. Que, que, que a peça do look uh -huh. é o tênis, sabe? Até teve uma collab da Adidas que é, é o samba chuteira, ainda tem a lingueta e ele é todo prata. Eu vi, é, é tipo caríssimo. É, assim, porque é uma collab bem específica. Uh -huh. Então, assim, eu acho que eu posso colocar como algo que... Já é, mas pro Brasil eu acho que o pessoal ainda fica um uhum. pouco receoso, né? Usa eu mais tradicional. Acho. Ainda tem muita essa coisa de ai, ah, é é. tênis branco que dá com tudo. Um prato eu super usaria, mas um coloridão eu não sei não. Um eu tipo sou, todo eu me, todo, me todo verde. Tradicional aí. Um todo verde com, sei lá, as listras amarelas, tu usaria? Não. <laughs> é, eu também ainda sou um pouco... É, vou ficar no tradicional ah. mesmo, tudo bem. Na sua Como você vê, mais o futuro da construção de marcas pessoais e da influência digital, pra gente finalizar aí? Então, eu acho que tem muita gente que é meio cético e diz que, ai, ah, também tá super saturado assim como criar uma marca. Mas eu acho que, inclusive, as redes sociais, elas se não incentivarem a pessoa a criar conteúdo, enfim, elas também vão cair junto, sabe? Então eu acho que cada vez mais a gente vai ter é... não novas redes sociais talvez, mas assim ferramentas dentro das redes sociais para motivar o criador de conteúdo, porque se o, conteúdo, o gerador de conteúdo não estiver lá, ele vai estar em outra rede social. Então para o próprio app se é manter. muito importante se manter. Então, por isso que eu acho que é ainda é um mercado muito vasto, assim. É... E alinhando isso com o marketing de influência, porque eu acho que é totalmente diferente colocar um produto ali girando em tráfego pago, que talvez a pessoa uhum. não tenha a questão da recompra, né? Não vire um... E ver uma pessoa com aquela... Aquele lifestyle usando um produto. Eu acho que a tecnologia que as redes sociais ainda podem nos fornecer muita coisa inclusive essa semana tu viu que saiu a no Meta a Kendall com outro nome Sim, bizarro. bizarro bizarro mas eu até falei sobre isso ontem que a gente gravou um episódio é que faz muito sentido no sentido de que as pessoas estão buscando principalmente ela essa é outra conversa mas de que seria uma forma de, das pessoas mais influentes estarem no digital enquanto elas vivem as próprias vidas, uhum. então assim elas não estão gastando aquele tempo para estar tá uhum. ali. Só que o bizarro Sim. é que ela vendeu os direitos de imagem para meta. Exato, exato. Mas assim é um exemplo, né, bizarro do que as redes sociais podem estar tá fazendo para né? o pessoal é. não deixar de ficar ali, ou entendeu? Então por isso que eu acho que ainda a gente vai ver muita coisa e marketing por influência é algo que eu ainda acredito muito. Concordo, eu acho que tem muito, assim, futuro pela frente dos creators, assim, né, e o que as pessoas têm falado muito agora, a galera do mercado, não sei se você já viu também, mas é que em breve, se você ainda não assina o seu creator, o seu influencer favorito, você vai assinar, essa é uma forma de manter as pessoas ali dentro das redes sociais, você tem que pagar uma assinatura, em vez de você consumir uma Netflix da vida, você assinar não, o seu Não, loucura creator. demais, gente. É, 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 tipo, porque ver. se você olhar para o consumo, né, do nosso consumo mesmo, a gente passa muito mais tempo nas redes sociais do que vendo uma televisão, então, querendo ou não faz sentido, e aí o desafio cada vez maior vai ser de quem vai criar a comunidade que vai que a pessoa vai querer permanecer ali pagando o valor para estar ali, então um conteúdo que não gera valor provavelmente não vai ser um conteúdo que vai reter mais uhum. não, total, é eu acho que a gente ainda vai ver muita coisa Nesse é sentido. Obrigada, Maju. Eu que agradeço, gente. Eu amei muito. Foi <laughs> meu primeiro podcast. Eu espero que eu não tenha Adorei. Foi aparentado ótimo. estar nervosa. Não, ficou super tranquilo. Obrigada, Vintes. Não esquece de se inscrever no canal e seguir o Vintes no Spotify. E até o próximo episódio, toda segunda às 11. Beijo, Vintes.